She a liner. Really fucking bitches on my mind now. She's sweet, kind of a reminder. The late ain't no waste my time now. Ooh, she a fucking liner. Pretty fake bitches on my mind now. She's sweet, kind of a reminder. No time, no. You want me forever, wait in line, wait in line. No, you cannot come wherever I go. Where should I go? Fucking bitches on my mind now. She's sweet, kind of a reminder. The late, don't waste my time now. Ooh, she a fucking liner. Pretty fake bitches on my mind now. She's sweet. Ai, velho, na moral, mano. Meu irmão foi preso. Que legal, né? Olha que maravilha. Agora o bicho vai ficar lá quase 2 anos, praticamente, bagulho. Trouxão. Vou roubar bagulho lá, velho. Roubar o caminhão com um bêbado lá arrumando briga na boate. Oba! Eita! Oba! Oi, ô, mano, valeu aí, mano. Você pegou, arrumou meu Supra, deixou igual do Veloz aí. Tu rola, rapaz. Que foi, não é meu não? Ô, Rian, tira essa notícia da minha frente, faz um favor. Ah, vai te lascar, moleque. E foi, doido? Tirei. Caraca, até o cara tem Dodge. Ih, mano. Ô, Dajé, tirei, velho. Tirei. Preguiça. Ó, cuidado com o coisinha aqui, ó, que tá aberto aí, ó. Que eu tava arrumando aí. Vou dar ré. Aí, boa. Ah, meu filho. Ah, mas tu é. Tu é folgado, hein, mano? Daqui a pouco eu vou sair, doido. E aí, defensor? E esse cara aí, doido? Roubou? Ô, roubou da onde isso aí, mano? Hein, doido? Roubou da onde? Ô! Oh. Dormiu no volante. O cara dormiu. No volante. Ô, oh, doidão. Roubou da onde? Oi. Roubou da onde esse cara aí, mano? Não, que eu fui trocar a mente aqui, tá ligado? Que tava fraca aqui, né? Aí colocou a mente nova. Oi? Colocou. Meu Deus. Cara, tá fazendo uma dessa? Não, é que eu fui trocar a mente que tava aparecendo pilha fraca, daí eu tive que parar de qualquer jeito. Entendi. Aparentar que eu tava indo aqui. Entendi. Caralho, mas ó, meu Supra aqui, ó. Olha fora do meu carro. Não tô zoando, João. Eu tenho meu Suprinha. Meu sobrinho está na. Tá lá na casa da Lívia. Entendi. Ô, mas. Vamos pra escola, hein? Rapaz, eu tô com sono, tá em casa. Eu só vou me trocar aqui. Rapaz, tu nem imagina. Acordo. Tirando umas 5. Ô, tu nem imagina o que aconteceu ontem, mano. O quê? Eu não apareci pra cá ontem. Ah. Porque o dia inteiro dando com os bagulho aí, tipo, tive duas coisas. Primeiro, tipo, corri o roxo lá, arredante lá, que depois que. Não, foi arredante, vou fazendo, né? Errei, perdão. Fala não, Dri! Os caras de laranja. Os ideias. Tipo, corri com o cara, ganhei esse sopro do cara aqui e o cara meteu o pé da cidade, tipo. Mas, tipo, tem outro ainda. Eu vi duas corridas numa só, tipo, corri a primeira, que o cara de laranja quase sofreu um acidente, que ele foi embora. E logo depois apareceu outro cara que sofreu laranja, que ele não levou, tipo, quem deixa aqui embora da cidade. Que isso, mano? Perdão, sou tocando. É, Cruzinho Laser. Eu sei, né? Ô, eu vou entrar aqui pra tomar um banho aí pra faculdade, mano. Eu acho que eu não vou. Vai entrar quem? Acho que eu vou só.
Ô, oh, Lili. Cadê o Jeff, esse corno? Ô, Jeff! Agora tá uma lentidão aqui, meu parceiro. Eu parei do outro lado aqui, é bem muito fácil pra sair. Eita, só! Aqui, ó, modificar de mecânica. Ah, não, vou colocar aí não, mano. Vou colocar aqui, que aí fica mais longe pra depois sair. Falou longe, aqui, ó. Ah, cala a boca. Não, só ih, rapaz, olha o Frames Friends. Oi? Olha o Frames Friends. Não fala disso não, meu colega. É mesmo, né? Olha os Frames Friends, olha os Frames Friends. Cadê tu, via? Ah, tá aí. Ô! Oh. Peraí. Não, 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 não mexe no meu carro, não. Deixa meu bonitão aqui, deixa ele aqui, não. Não, mano. Tá, da polícia, velho. Ah, não, mano. Oh, tá muito longe, velho. Maldade. Na moral, velho. Anda, você tá gordo, velho. Você tá comendo, mano. Gordo. Toma lá que tu, moleque. Cala a boca. Uhum, sei. Ah, pra lutar boxe tem que ser magro, né, mano? Se eu for gordo, eu só tomo uma barrigada no cara e ganho. Ô! Oh. Tu é, né, mano? Errou. Ai, ai, doido. Vem então, vem. Vem. Tá no vermelho. Eu sei. Vem. Tá ligado que eu tô deixando, né, você me bater, né? Porque se for como eu te bater, eu te arregaço, moleque. Ai, ai, boneco meu é... Oxi. Boneco aí, tá me chamando de NPC. NPC, desgrama? De NPC, doidão? Um chute aí no sol. Confia! Toma, vem. Tá no vermelho, hein? É... Tá vermelho. Vamos entrar aí, vai, mano. Vamos entrar aí antes de nós tomar uma advertência aí, velho. Rapaz, mas esse carro aqui, mano. Sei lá, velho. Deixa eu ver. Mano, tem algum bagulho nele que tá atrapalhando, velho. Não sei o que é, mano. Toda vez. Acho que. Ah, sei lá, mano. Eita, poxa. Mas toda vez é isso, mano. Toda vez, cara. Olha isso. Deixa eu ver. Tá, pô. Ah, não, mano. Já vi até a jaqueta. Deixa eu achar um cadê, mano. Meu Deus. Calma. Deixa eu ver a roda aqui, se tá boa. É, tá boa a roda, tá de boa. Tinha um bagulho fazendo barulho, mano. Aqui, deixa eu ver aqui. Ah, daqui tá de boa também. Mano, os caras tão me olhando, tio, tá me tirando. O farol dele ficou muito chave, parceiro. Que foi, doidão? Só me olhando aí, parceiro? Perdeu alguma coisa? Os caras tão me tirando, mano. Não é possível, velho. Meu Deus, mano. Deixa eu abrir aqui o motor dele aqui, rapidão. Abri aqui. Aqui, ó, esse bagulho aqui mesmo, ó. Daqui. Deixa eu tirar esse bagulho aqui, mano. E aí, presentão? Ah, não. Fala aí, doidão. Ah, o que, mano? Eu só me falo aqui que só tem detalhe, ó. Eu tá vendo. Tá vendo? Me dá um cheque, mas não quer o quê? Quer corrida? Ah, rapaz, corrida pra minha porta. Quer o quê? Corrida. Ah, mas... Então vamos então, doidão. Não, se você quiser. Tá vamos. Então vamos então, doidão. Aqui no seu... Ah, não sei, você ah é, né? O carinha lá do Eclipse não te contou desse carro, né? Não, sai do carro. Tá bom, doidão. Só fechar o capô aqui. Ai, ai, mano. Olha o nome do cara que é aqui. Eu corro com ele, mano. No corpo, velho. Ah, faz parte, né, parceiro? Agora eu não sei se você vai querer valer no carro, dinheiro. Porque valer no carro eu me garanto, né? Tá ligado, filho. Passando mais uma marcha. Passando mais uma marcha. Passando mais uma marcha. Tentando se achar. Passando mais uma marcha. Passando mais uma marcha. Passando aqui, ó. Passando mais uma marcha. Passando mais uma marcha.
Mas deixa assim, acaba com. E aí, Dedão? Valendo o que, meu parceiro? Vai querer valendo o que, Dedão? Valendo o carro. Carro? Pode ser então, Dedão, pode ser então. Demorou? Mano, você não precisa de perder, velho. Vamos aí, vai. Terceira buzina, hein? Nada, meu parceiro. Duas voltas, hein? Duas voltas. Vamos colocar aqui, ó. Puxaram, moleque. Bora, Dedão, bora, só bora. Bora. Sabe, ninguém me impede. Os filhos antes no meu time. Minha grana logo cresce. Trabalhando sempre duro. A minha cabeça nunca adormece. Mano, não quero estresse. Meu carro é feste. Filho da peste. Sabe, ninguém me impede. Os filhos antes no meu time. Minha grana logo cresce. Trabalhando sempre duro. A minha cabeça nunca adormece. Mano, não quero estresse. Na pista eu faço vum-vum. Nessa vida eu sou mais um. Fazendo hit com todo meu mano. Sabe, minha valia é incomum. Correndo dos cana a milhão por hora. Pra tu na janela e faz escuro. Cê é nerd, cara, cê quer tá comigo. Quarto teu pescoço, levo teu escuro. Cala tua boca, puto. Você não sabe nada da minha vida. Tá com essa na brilhante. No meu pescoço, pra piscar as feridas. Fala que isso não é janta. Porque tem essas coisas na escala. Ai, ai. Ué, não canso de perder. Eu vou dar um prejuízo pra você. Vai, ué. Vaza, vai, moleque. Mete o pé, vai. Oxi. Sai do carro. Ai. Isso. Nossa senhora. Vou nem correr atrás, mano. Fracassado demais, pô. Depois eu resolvo ele. Mas ganhei. Não, mano, não falo, né, velho? Não mete comigo, mano. O cara que foi. Olha esse carro, mano. Na moral. Vamos aí, fi. Vamos aí, fi. Eu vou pular. Vou ficar pro lado, tô falando pro cara aí. Mano. Nossa, até amanhã já. Até de dia, mano. Alguém me achou? Partiu.